ele, porra! Dá pra ele também, porra! Ah, se eu não grito, ele não dá, porra. Foda, porra. E aí, cara, tudo bem? É tu que tá no que tá vermelho? É, exatamente. Tá gostando? Tô. Hein? O boné tá molhando todo. Aí, tá tocando coisa ali, ó. Trabalhou bem hoje, Leandro? Trabalhou? Legal, viu? O Barra vai te agradecer um dia aí, ó. Já tá com a bandeirinha e tudo mais. Faz gol! Os caras tão vindo. Joga no olho, posiciona ele. Mas olha a casa do Leandro. Não, rapaz, mas o problema é seu pai. Pô, rapaz, era pra estar dando uma goleada nesse time aí. Esse time branco é muito ruim. Ó. Corre, corre, corre!
Aí ele, vou lá trocar, pô. Na minha opinião, agora tem que ser tocado de sai mais, sai mais, Jorge! Sai, pô! Sai, ô, Jorge! Jorge! Sai de mim, Jorge! Jorge! Russo! Nato! Manda a defesa sair! Atrás, Renan! Manda a defesa sair! Fica, Renan! Fica lá, Renan! Fica lá, Renan! Cadê a barra? Vamos!
mexe com essa bandeira aí, Pato Grande. Não quer ficar jogando bola com os moleques lá, não, Bia? Eu sou de fora lá. Filmei nessa, ô! Aí, ó, tá filmado aqui, ladrão! Não tira onda, não! Vai, pô! Bora, Bebeto, pô! Ó, Bebeto, toma cuidado! Aí, ô, Bernardo! Ô, Bernardo! Aí, bota no bolso e vai! Como é que é o nome mesmo? Ô, meio quilo, sai daí! Filha da puta, ele é careca, mano. Agora é agora! Vai, agora! Sai daí, cara, pega! É que é isso aí? Esse bigode aí, hein? Tá juiz, hein, Sérgio? Dá uma a bandeira lá, Maurício. Ah, tu vai, pô! Oi! Tudo bem? Tá frio, ele vai com um montão pra lá, mano. Dentro. Olha, velho, obrigado, hein? Já vamos sair já. Grande Danilo. Valeu, galerão. Chega aqui. É 4766. E aí, tudo bem? Legal. Aí, Bernardo, o que você acha de tu aí? O professor Cesar, tudo conhece o professor Curto. Bora.
Não, beleza, hein? Pô, aqui até esqueci dessa desgraça aqui. Quando eu tô longe disso aqui é uma beleza. Parabéns aí. Valeu. Você é meu irmão mais velho. É mesmo? É, jogou muita bola, rapaz. Isso aí jogou muita bola. Só não foi profissional. Não, sei se não, não vem cá no chão, não fumo não. Volta aí na final do gol aí, como eu disse. Ih, rapaz, que besteira. Ele jogou com a gente, rapaz. Sabe aquela de imigrante? Ele foi jogar com a gente lá, a gente gol de 4-1. Você tá ruim pra caramba, bicho. Jogamos dele, jogar a força de imigrante de 4-1. Só que ele jogou no time dos caras. Aí eu vi o Brasil ter 20 anos, que o moleque levou um forte pra caralho. Qual é o jogo de hoje? Ai, qual é o estádio? São Duque de Caxias, o Maracanãzinho. Caraca. Bate palma agora aí, ó. Tá. Essa bola, mano. Isso aí eu sei fazer. Fica dando de tempo. Mas dando de tempo tá uma merda. Tem que ver, tem que ser por aí. Né? Ah, o cara na coisa. Tinha lugar pra você hoje, lateral hoje. Ganhando da bandeirante. Viu o campo, né? Viu o campo lá, o campo. Tá. Todo lugar onde você vai ter um pau na tua frente, não tô? Eu não, hein? Esse negócio de pau na minha frente. Olha aí, um grandão.
dia.